Muito bom dia, meu irmão e minha irmã. É uma alegria estarmos aqui mais uma vez neste domingo, 6 de setembro, 22º domingo do tempo comum, 25º domingo de culto gravado em função da pandemia de coronavírus. Eu quero aqui acolher com muito amor, com muito carinho, todos os irmãos, irmãs e amigos que estão assistindo a esse vídeo, a esse culto gravado no Facebook, no Instagram da Segunda Igreja Presbiteriana de Belo Horizonte. Que Deus abençoe a vocês ricamente. Eu convido vocês a lerem comigo o Salmo 149, dos versículos 1 a 6, que Salmo nos diz assim: Cantai ao Senhor um cântico novo, e o seu louvor na Assembleia dos Santos. Regozije-se Israel no seu Criador, exultem no seu Rei os filhos de Sião. Louvem-lhe o nome com flauta, cantem-lhe salmos com adufe e harpa. Porque o Senhor se agrada do seu povo e da salvação adorna os humildes. Exultem de glória os santos no seu leito, cantem de júbilo. Nos seus lábios estejam os altos louvores de Deus. É isso, meu irmão e minha irmã, que nos nossos lábios estejam os perfeitos louvores ao nosso Deus. Por isso, eu convido você, juntamente comigo, fazermos essa oração de evocação ao nome do Senhor. Oremos. Deus de amor, nós estamos aqui neste momento e evocamos o teu santo nome, lembramos do teu santo nome, queremos prestar ao Senhor honra e glória e majestade, queremos render ao Senhor todos os tributos. Queremos dizer mais uma vez que o Senhor é a razão da nossa vida, da nossa existência. E nós, então, Senhor Deus, pedimos ao Senhor, vem presidir esse culto. Vem presidir todos os momentos desse culto. Vem, Deus querido, falar aos corações dos irmãos, das irmãs, ao meu coração, ao coração daquelas pessoas que são nossas amigas e que nos assistem nesse momento. Fica conosco, Senhor. Toma assento neste culto, neste lugar, porque tua é a honra, é a glória e a majestade para sempre. Amém. Convite à confissão. A ninguém fiquei devendo coisa alguma, exceto o amor com que vos ameis uns aos outros, pois quem ama o próximo tem cumprido a lei.
Pois isto, não adulterarás, não matarás, não furtarás, não cobiçarás, e se há qualquer outro mandamento, tudo nesta palavra se resume: amarás o teu próximo como a ti mesmo. O amor não pratica o mal contra o próximo, de sorte que o cumprimento da lei é o amor. E digo isto a vós outros que conheceis o tempo. Já é hora de vos despertardes do sono, porque a nossa salvação está agora mais perto do que quando no princípio cremos. Vai alta a noite e vem chegando o dia. Deixemos, pois, as obras das trevas e revistamo-nos das armas da luz. Andemos dignamente como em pleno dia, não em orgias e bebedices, não em impudícias e dissoluções, não em contendas e ciúmes, mas revestivos do Senhor Jesus Cristo, e nada disponhais para a carne no tocante às suas concupiscências. Através deste pequeno trecho, o apóstolo Paulo nos convida a nos aproximarmos de Deus com toda a humildade e tranquilidade, sabendo que, antes de tudo, Ele é um Pai amoroso, aquele que nos quer salvar, aquele que nos quer resgatar, aquele que nos quer fazer pessoas melhores, não aquela pessoa que quer nos punir, nos castigar ou nos fazer infelizes. Antes de mais nada, a oração de confissão é, na verdade, um colocar o nosso coração na frente de Deus e dizermos: me faça um pouco melhor do que eu sou, já que o Senhor me perdoa em Cristo, me torne semelhante a Ele. Eu convido a você que nos escuta a fazer agora a sua oração. Espero a chuva chegar, tu vens com teu vento. Quando espero tua voz estronda, tu vens com silêncio. Eu espero em ti, embora sem saber como tu dirás, eu não sei, mas esperarei. Espero o mar se abrir, vejo os meus pés sobre as águas. Quando espero o fogo arder, ouço a brisa suave. Eu espero em ti, embora sem saber como tu dirás, eu não sei, mas esperarei.
saber que esperar em ti é sempre de amor. Obrigado porque no seu amor o Senhor nos sonda, o Senhor nos conhece. Obrigado porque no seu amor o Senhor nos faz conhecermos a nós mesmos. No seu amor o Senhor revela a nós mesmos quem nós somos. Obrigado porque não temos o que temer ao descobrirmos quem somos. Obrigado, porque quando nós descobrimos quem somos, também sabemos que o Senhor perdoa, que o Senhor transforma e que ser o que somos na nossa maldade não nos afasta do Senhor, porque Cristo garante que o Senhor está perto de nós, porque o sacrifício dele faz isso. Obrigado pelo seu perdão. E não permita, Pai, que o seu perdão nos transforme em pessoas estáticas, pessoas paradas, pessoas insensíveis às necessidades do mundo, pessoas insensíveis ao sofrimento da pessoa próxima, pessoas insensíveis às dificuldades da sociedade, às suas mazelas, aos seus desafios. Que o seu perdão estimule os nossos pés a caminhar em direção ao necessitado. Estimule as nossas mãos a fazer o seu trabalho. Estimule o nosso coração e a nossa mente a pensar em como transformar este mundo aqui em algum retrato próximo do seu reino que há de vir. No nome do Senhor Jesus. Amém. Queridos irmãos, sejamos então absolvidos pelo Senhor através da leitura do Evangelho, da carta de João e do livro do profeta Isaías. Amados, amemo-nos uns aos outros porque o amor procede de Deus. E todo aquele que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. Aquele que não ama não conhece a Deus, pois Deus é amor. Porque a lei foi dada por intermédio de Moisés. A graça e a verdade vieram por meio de Jesus Cristo. Ninguém jamais viu a Deus. O Deus unigênito que está no seio do Pai é quem o revelou. Diz ainda o Senhor: no tempo aceitável eu te ouvi e te socorri. No dia da salvação guarda-te-ei e te farei mediador da aliança do povo, para restaurares a terra e lhe repartires as herdades assoladas. Para dizeres aos presos: saí,
e aos que estão em trevas, aparecei. Eles pastarão nos caminhos, e em todos os altos desnudos terão seu pasto. Não terão fome nem sede, a calma nem o sol o afligirá, porque o que dele se compadece os guiará e os conduzirá aos mananciais de água. Transformarei todos os meus montes em caminhos, e as minhas veredas serão alteadas. Eis que estes virão de longe, e eis que aqueles no norte e no ocidente, e aqueles outros da terra de Sinim. Cantai, ó céus, alegra-te, ó terra, e vós, montes, rompei em cânticos, porque o Senhor consolou o seu povo e dos seus aflitos se compadece. Perdoados e perdoadas sejamos todos em nome de Jesus. Amém. Hoje tenho o teu perdão. Hoje eu vivo as chuvas de Bom dia, querido irmão, querida irmã. Convido você agora para fazermos a leitura de Filipenses, capítulo 4, de versículos 15 a 20, para o nosso momento de ofertório. E sabeis também vós, ó Filipenses, que no início do Evangelho, quando partir da Macedônia, nenhuma igreja se associou comigo no tocante a dar e receber, senão unicamente vós outros, porque até para a Tessalônica mandastes não somente uma vez, mas duas, o bastante para as minhas necessidades. Não que eu procure o donativo, mas o que realmente me interessa é o fruto que aumente o vosso crédito. Recebi tudo e tenho abundância, estou suprido, desde que Epafrodito me passou as mãos, o que me veio de vossa parte como aroma suave, como sacrifício aceitável e aprazível a Deus.
E o meu Deus, segundo a sua riqueza em glória, há de suprir em Cristo Jesus cada uma de vossas necessidades. Ora, a nosso Deus e Pai seja a glória pelos séculos dos séculos. Amém. Nesse momento, convido você a depositar, entregar os seus dízimos e ofertas através dos nossos dados bancários que vão aparecer aqui no vídeo. Se você ainda tem alguma dificuldade em fazer esse tipo de procedimento, entre em contato com um dos nossos pastores, Reverendo Edson, Reverendo Felipe e também com o nosso presbítero Eduardo Mundi. Eles vão saber direcioná-los como fazer da melhor forma essa entrega de dízimos e ofertas. Vamos orar. Senhor Deus, muito obrigada, Pai, por esse momento de ofertório. Senhor, o Senhor conhece o coração de cada um que tem contribuído, ó Pai. E o Senhor também sabe os motivos daqueles que não puderam contribuir e ofertar neste momento. Senhor, pedimos que nunca falte, ó Pai, o alimento, que nunca falte a abundância, ó Pai, de tudo aquilo que nossos irmãos precisam, Pai. Cuide de nós, continue abençoando todas as pessoas que têm participado desse momento de nossa igreja e que o Senhor fortaleça também aquelas que têm apresentado algum tipo de dificuldade. Nós te agradecemos por esses dízimos e ofertas, em nome de Jesus. Amém. Irmãos e irmãs, é uma alegria muito grande. Já fiz uma saudação às pessoas que nos visitam, mas quero agora, mais uma vez, reforçar às pessoas que nos assistem nesse culto. Quero dizer que é uma alegria muito grande para nós. E nós esperamos em breve ver vocês face a face, rosto a rosto, ainda com esses cuidados que temos que ter em função da pandemia de coronavírus, mas em breve, muito breve, estaremos de volta com os nossos cultos presenciais, ainda de uma maneira muito cuidadosa. E gostaríamos de ver vocês, nossos amigos e amigas, ali na nossa igreja, na Rua Guajajaras 1687. Eu sei que tem muitas pessoas que se aproximaram da igreja nesse tempo de pandemia, muitas pessoas que já se manifestaram vontade de fazer parte da nossa comunidade sem sequer ter ido lá uma única vez, somente pelo testemunho que temos dado através dos cultos, das lives, através dos estudos bíblicos. Por isso, meu querido irmão, minha querida irmã, que nos assistem, que são nossos visitantes, sejam bem-vindos, que Deus abençoe a vocês ricamente. Olá, meus queridos, é tempo da gente lembrar daqueles que celebram a vida. E no dia de hoje, no domingo mesmo, a gente tem conosco aniversariantes. Hoje é dia de nos felicitarmos pela vida da Laura Pereira Ramos dos Santos. Que Deus te abençoe muito, Laura. Amanhã, segunda-feira, é aniversário de casamento de um casal muito especial, Denise e Itiel Bastos. Que Deus abençoe vocês muito. São muitos anos de casamento, né, Denise e Itiel? Que o Senhor continue fazendo de vocês um canal de bênçãos para a nossa comunidade através do casamento de vocês. Muito alegra o nosso coração. Na terça-feira, dia 9, é aniversário de Elza Edi. Que Deus abençoe você, minha querida irmã. Na quarta-feira, Edmundo Augusto Chamon, a Rebeca Mendonça Barreto e a Renata Mendonça Barreto celebram a vida. As duas meninas, irmãs da nossa querida Nayara, jovem da nossa igreja. Na quinta-feira, a nossa Igreja Presbiteriana Unida é quem celebra mais um tempo de vida. A nossa IPU comemora 42 anos de existência. Tempo da gente orar pela nossa Igreja Nacional, pedindo muita saúde e vitalidade para ela. Que o Senhor abençoe a nossa querida Igreja Presbiteriana Unida do Brasil. No sábado, a Carla Rebeca, Rebequinha, celebra mais um tempo de vida. Deus te abençoe, Rebeca.
A Marcélia também, Marcélia Gomes de Oliveira, no sábado também celebra mais um tempo de vida. Deus te abençoe muito, Marcélia. O Lucas Beltrão, esposo da Thalita Martins, da Thalitinha, celebra também a vida no próximo sábado. Que Deus abençoe fortemente vocês, que Deus esteja com todos vocês que ao longo dessa semana estarão celebrando mais um tempo de vida. Um grande beijo a todos e que o Senhor abençoe a cada um e a cada uma de vocês. Em nome de Jesus. Amém. Nós temos a grata satisfação de avisar, de comunicar a vocês, que o Conselho da Segunda Igreja, junto com a Junta Diaconal, alinhavaram o retorno às atividades presenciais na igreja. Será um retorno gradativo, prudente, sem pressa. Os detalhes de como as reuniões acontecerão serão gradativamente comunicados a todos através das nossas redes sociais. Em um primeiro momento, vamos retomar os cultos aos domingos. No dia do aniversário da nossa igreja, Igreja Presbiteriana Unida, vamos ter um culto pela manhã, no próximo domingo, dia 13. É importante lembrar que, dentre os cuidados tomados, e que serão comunicados todos de forma detalhada mais para frente, nós teremos a obrigação do uso de máscaras dentro do templo, a disponibilidade de álcool gel na entrada do templo, o ar-condicionado não será ligado e as portas permanecerão todas abertas, não será permitida a circulação de pessoas por outros ambientes do prédio, apenas na área do templo, não poderemos ter confraternização à entrada e à saída. Para a tristeza do reverendo Jorge, os beijinhos também estão suspensos. Não podemos ter o templo cheio, vamos ter que combinar uma limitação de quantidade, o número de pessoas vai ser limitado. Qual o número ainda está em discussão. Amanhã o templo vai ser visitado pela Junta Diaconal e mais uma profissional e nós vamos avaliar qual seria o número prudente de pessoas. Os bancos não serão todos ocupados e em cada banco haverá espaço entre as pessoas. O canto congregacional, por enquanto, também não estará presente. Se Deus quiser e a epidemia for diminuindo a sua força e for seguro para todos nós, gradativamente as demais reuniões vão sendo retomadas. E alguns cuidados podem ser deixados de lado no momento oportuno. A ideia é que um domingo seja pela manhã e o outro domingo seja à noite. Portanto, quem vier do culto pela manhã, talvez seja interessante deixar o horário à noite para as pessoas que vão vir à noite. E a ideia é que o culto que não for presencial seja mantido via internet. Essa é uma notícia que nos alegra e, se Deus quiser, poderemos mantê-la pelo restante do ano. O pequeno grupo de segunda-feira permanece virtual, assim como os cultos de oração das quintas-feiras e os estudos bíblicos, principalmente o da Unijap, quinzenal a cada sábado. Temos também que lembrar que os nossos pastores estão à disposição de qualquer pessoa que sentir necessidade de um cuidado pastoral. Assim como o Centro de Psicologia está à disposição de todos aqueles que necessitarem de algum atendimento profissional neste momento. As atividades do CPMM também deverão ser retomadas assim que o Conselho aprovar, o Conselho e a Junta Diaconal aprovarem o protocolo de atendimento apresentado pelo coordenador, o psicólogo Tiago.
Que Deus nos abençoe nessa retomada e que Deus abençoe o nosso país e o mundo, abrandando e acabando logo com essa epidemia. Um abraço a todos. Como presidente ainda do Serviço Assistencial Docas, eu digo ainda porque nós temos eleições no final deste ano, eu quero agradecer a todos os que têm participado e mantido o Ministério do Serviço Assistencial. E quero colocar publicamente a minha felicidade e gratidão por todos aqueles que têm contribuído para o projeto Ajude as Mulheres da Guaicurus. Não é qualquer igreja evangélica que se disporia a ajudar financeiramente trabalhadoras e trabalhadores do sexo sem contrapartida, sem distribuir um folheto, sem fazer absolutamente nada, a não ser dar a solidariedade necessária à subsistência e dignidade dessas pessoas. E quando você participa desta forma, enche o Serviço Assistencial Dorcas de orgulho e de alegria, pela maneira como Deus tem mostrado a você a importância de sermos solidários com todas as pessoas, sem distinção de absolutamente nada. O projeto continua, passa a fazer a transferência bancária e comunicar que é para este projeto das Mulheres da Guaicurus na conta que está no vídeo. E temos também o projeto Mulheres Livres, de doação dos livros para a Biblioteca do Presídio Feminino de Vespasiano. É só você trazer aqui na igreja, a secretaria já está funcionando e o Taylor vai guardar para a gente poder encaminhar posteriormente. Que Deus nos abençoe a todos. Pensava-se que com a pandemia as atividades da igreja parariam. Eu, particularmente, tenho trabalhado até mais em período de distanciamento, dedicado até mais às coisas da igreja em função das demandas. E olha que, excetuando o sofrimento que a pandemia nos tem trazido, ela, por outro lado, nos trouxe um aprendizado. Nós valorizamos muito o presencial, que é muito bom, mas negligenciamos às vezes a tecnologia, e muitas vezes a tecnologia está à nossa disposição e ela nos aproxima de quem não pode estar perto de nós fisicamente. Por isso, eu quero dizer aqui alguns avisos. Por exemplo, todas as terças-feiras, a SUPRE, Sociedade Unida Presbiteriana, se reúne virtualmente às 14h30. Se você quer fazer parte desse grupo, desse encontro, fale com o Reverendo Jorge, fale comigo também, fale com o Reverendo Felipe, que nós vamos providenciar um jeito de integrar você a esse grupo. Basta ter um smartphone, um celular, um computador, e nós faremos com que você se aproxime desse estudo da SUPRE todas as terças-feiras. Igualmente, a União de Jovens Adultos Presbiterianos, ela tem tido estudos bíblicos sobre o livro do Apocalipse nos primeiros e terceiros sábados de cada mês. Então, ontem teve um estudo, fui eu que dei esse estudo, e no próximo dia 19 de setembro haverá um outro estudo e você está convidado. Os jovens adultos presbiterianos vão de 30 anos até infinito, tá bem? Então, você quer fazer parte, você quer fazer parte desse grupo de estudos, peça sua inclusão, fale comigo, com o Reverendo Jorge, Reverendo Felipe, pode falar também com a Thaís, com o Felipe, o Tchuco, e que você com o João Paulo, e você vai fazer parte também desse grupo, tá bem? Nós estamos tomados de certa apreensão, não há por que ser diferente, em virtude da cirurgia que o Reverendo Jorge fez quinta-feira. Eu digo apreensão, não é porque correu tudo bem na cirurgia, é que nós não esperávamos de uma hora para outra, o nosso querido pastor ficou sabendo que tinha
um pequeno nódulo aqui no pescoço e ele foi submetido a essa cirurgia. E graças a Deus a cirurgia foi muito bem e nós agora vamos orar pelo nosso pastor. Vamos orar pelo nosso pastor, pela Ana Clara, pelo Mateus, os dois filhos do nosso pastor que já estão assim muito sentidos com a perda da sua vovozinha, a mãe da nossa Edna, e eles precisam do cuidado de Deus. E também, obviamente, pela Eliene, que é a namorada do nosso pastor, que tem dado a ele toda atenção, todo carinho, todo cuidado nesse momento. Oremos então. Deus querido, nós pedimos ao Senhor que restabeleças o teu servo, o nosso pastor, Reverendo Jorge, o mais breve possível, Senhor. Nós te agradecemos pelo êxito dessa cirurgia. Nós te pedimos, Senhor Deus, que toda a ciência, toda a boa medicina, todos os esforços sejam concentrados para que os estudos, a análise desse processo carreiem em boas novas para o nosso pastor. Nós pedimos, Deus, que o Senhor sustente o nosso querido irmão nesse momento. Ele que é tão desapegado, ele que é tão solícito, ele que é sempre disponível, ele que sempre doa mais de si, mais do seu tempo para nós da igreja. Agora é hora de ele receber de nós, seus pastores e amigos, seus irmãos, suas ovelhas, seus companheiros de caminhada. É hora dele receber também esse carinho, esse cuidado. Por isso, Deus querido, abençoa nosso querido pastor Reverendo Jorge, ali, agora, em sua casa, onde ele estiver, para que ele possa sentir a tua doce presença e que ele possa se restabelecer o mais breve possível. Isso nós te pedimos no nome santo de Jesus Cristo. Amém. Tempo também de interceder ao Senhor por outras e outras questões. Nós já fizemos uma oração especial pedindo a Deus pelo nosso querido pastor, Reverendo Jorge, mas há outros irmãos e irmãs da igreja que passam também por momentos difíceis, por enfermidade, pessoas que estão sentindo crises de ansiedade nessa época de afastamento social, pessoas que estão em necessidade financeira, pessoas que estão com dificuldades nos seus negócios, que ainda as coisas não estão caminhando como se espera que caminhem. O nosso país precisa muito das bênçãos de Deus para recuperar a sua economia, a boa economia, a economia sustentável, para que empregos sejam reabertos, que os negócios que foram fechados também sejam reabertos, porque há tantos empresários que precisam retomar suas atividades. Por isso nós precisamos orar. Orar pela paz no nosso país, orar pela paz no mundo, orar pela descoberta da vacina, que já está a caminho, mas que essas vacinas sejam boas, sejam eficazes, e também orar para que remédios sejam descobertos para combater e curar a Covid, orar pelos profissionais de saúde que têm demonstrado que o amor às vidas é mais importante, às vezes, do que a sua própria vida. Quantos deram a sua vida em prol da vida nossa, não é verdade? É o exemplo maior que Jesus Cristo nos deu. Então vamos orar e vamos pedir ao Senhor. Deus querido, nós clamamos ao Senhor pelo nosso país, pelos nossos trabalhadores e trabalhadoras, nossos empresários e empresárias, principalmente aqueles que foram afetados diretamente pela crise gerada por essa pandemia de coronavírus. Nós te pedimos, Deus, que muito breve, postos de trabalho sejam reabertos, novos negócios sejam reabertos, e os negócios antigos também sejam reabertos, e que a vida, Senhor Deus, possa voltar à normalidade. Nós te pedimos, Senhor, pela nossa igreja, pelas pessoas que estão doentes, as pessoas que estão tomadas pelo sofrimento, pela ansiedade, nós te pedimos, Deus, que sustentes essas pessoas. Te agradecemos e pedimos pelos trabalhadores em saúde, aqueles trabalhadores que mais se expõem, não somente médicos, enfermeiras, fisioterapeutas, fonoaudiólogos,
mas também, Deus querido, os trabalhadores da segurança pública, os motoristas, aqueles trabalhadores cujas atividades são essenciais e não puderam parar em tempo algum. Nós agradecemos ao Senhor pela vida deles e delas. Nós damos graças ao Senhor e pedimos que o Senhor sustente essas famílias. Pedimos, Deus, que consoles as milhares de famílias, de vidas que foram ceifadas por essa pandemia. Nós pedimos, Deus, que em muito breve as vacinas que estão em teste sejam efetivamente terminados os testes e sejam eficazes para combater, para coibir o contágio pelo coronavírus. E também te pedimos, Deus, que nos mandes remédios, pesquisas que possam também curar o coronavírus, ou melhor, curar a Covid-19. Nós te pedimos, Deus, no nome santo de Jesus Cristo, nós te pedimos, porque o Senhor é bom, o Senhor sabe, Deus, das nossas necessidades. E por fim, nós te pedimos que essa retomada cautelosa das atividades em Belo Horizonte, que ela seja, Deus querido, bem-sucedida, que não haja retrocesso, Deus, que tudo seja feito com muito cuidado e que o teu nome seja louvado. E que em breve também aqui a nossa segunda igreja possa retomar de maneira cuidadosa as nossas atividades presenciais. Nós te pedimos isso no nome santo de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Nossa voz no deserto.
está entre nós em esperança solidária. Bom dia, queridos irmãos. Que a graça, a paz, o bem, o cuidado e o amor de Deus seja sobre você e sobre a sua família nesta manhã de domingo. É com muita alegria que sou hoje o responsável pela reflexão da palavra. Que essa palavra que nós vamos refletir sobre ela nesta manhã seja a palavra de Deus para cada um de nós. Nós faremos a leitura do livro do Gênesis, capítulo 18, e depois alguns versos do capítulo 19. Oremos. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, nós te agradecemos pela Sagrada Escritura, te agradecemos por esse texto tão antigo que está em nossas mãos e podemos lê-lo e entendê-lo. Mas mais do que entendê-lo, Senhor, nós pedimos que o Teu Santo Espírito nos ilumine nesta manhã para que esse texto seja a palavra de Deus aos nossos corações. Nos abençoe, é o que te pedimos no nome santo de Jesus Cristo. Amém. Leitura do livro do Gênesis, capítulo 18, a partir do verso 1. Diz assim o texto: Iavé lhe apareceu no carvalho de Mambré, quando ele estava sentado na entrada da tenda, no maior calor do dia. Tendo levantado os olhos, eis que viu três homens de pé perto dele. Logo que os viu, correu da entrada da tenda a seu encontro e prostrou-se por terra. E disse: Meu senhor, eu te peço, se encontrei graça aos teus olhos, não passes junto de teu servo sem te deteres. Traga-se um pouco de água e vos lavareis os pés e vos estendereis sob a árvore. Trarei um pedaço de pão e vos reconfortareis o coração antes de irdes mais longe. Foi para isso que passastes junto de vosso servo. Eles responderam: Faze, pois, como disseste. Abraão apressou-se para a tenda junto de Sara e disse: Toma depressa três medidas de farinha, de flor, de farinha, amasse-as e faze pães cozidos. Depois correu Abraão ao rebanho e tomou um novilho tenro e bom, e deu ao servo que se apressou em prepará-lo. Tomou também coalhada, leite e o novilho que prepará-la, e colocou tudo diante deles. Permaneceu de pé junto deles, sobre a árvore, e eles comeram. Adianta comigo, vamos lá para o verso 20. Disse então Iavé: O grito contra Sodoma e Gomorra é muito grande, seu pecado é muito grave. Vou descer e ver se eles fizeram ou não tudo o que indica o grito que contra eles subiu até mim. Então ficarei sabendo. Capítulo 19. Ao anoitecer, os dois anjos chegaram a Sodoma. Ló estava sentado à porta da cidade. Logo que os viu, Ló se levantou a seu encontro e prostrou-se com a face por terra. E disse: Eu vos peço, meus senhores, descei à casa de vosso servo para aí passardes a noite e lavar-vos os pés. De manhã retomarei vosso caminho. Mas eles responderam: Não. Nós passaremos a noite na praça. Tantos os instou que foram para casa e entraram com ele. Preparou-lhes uma refeição e fez cozer pães asmos, e eles comeram. Eles não tinham deitado ainda quando a casa foi cercada pelos homens da cidade.
os homens de Sodoma, desde os jovens até os velhos, todo o povo sem exceção. Chamaram Ló e lhe disseram: onde estão os homens que vieram para tua casa esta noite? Traze-os para que deles abusemos. Ló saiu à porta e, fechando atrás de si, disse-lhes: suplico-vos, meus irmãos, não façais o mal. Ouvi, tenho duas filhas que ainda são virgens. Eu vos-las trarei. Fazeis o que bem vos parecer, mas a esses homens nada façais, porque entraram sob a sombra do meu teto. Mas eles lhes responderam: retira-te daí. Um que veio como estrangeiro agora quer ser juiz? Pois bem, nós te faremos mais mal que a eles. Arremessaram-se contra ele, Ló, e chegaram para arrombar a porta. Os homens, porém, estendendo o braço, fizeram Ló entrar para junto deles na casa e fecharam a porta. Quanto aos homens que estavam na entrada da casa, eles os feriram de cegueira, do menor até o maior, de modo que não conseguiram encontrar a entrada da casa. Bom, são textos muito antigos, né? Eu gosto de trabalhar com texto antigo, né? Não obstante, fiz história. Então, além de minha mãe me chamar de Monteiro Lobato desde a infância, né? Cheio de história. Eu gosto muito desses textos antigos. E principalmente porque eles exigem da gente mais conhecimento do que as palavras que são apresentadas para a gente conseguem trazer. Para entender esse texto, a gente precisa de conhecer muito do contexto da época, muito da cultura. Precisamos conhecer do léxico do texto original, porque o texto não foi escrito em português. Olha aí, tô te dando uma notícia triste, não foi escrito em português. Esse texto em questão foi escrito em hebraico, depois de ter passado por séculos numa tradução e tradição oral. Então ele está cheio de particularidades que não são do nosso tempo, que não são da nossa cultura, que não são do nosso jeito, e por isso precisam de muito cuidado. A própria ideia da cidade de Sodoma ser atrelada a uma questão da homossexualidade é um equívoco muito grande que se comete com a língua e se comete com as traduções. A palavra sodomia é muito mal atrelada a uma prática sexual. É muito mal atrelada, como se o que fizesse Sodoma emprestar o seu nome para essa prática sexual fosse o ato da violência homossexual praticada nessa tentativa que nós lemos. Isso é um equívoco, porque o texto não está tratando disso. O tratado dele é de outras coisas e nós vamos refletir aqui sobre isso. Pois bem, antes de entrarmos propriamente na reflexão do texto, eu gostaria que vocês pensassem comigo. Qual é a reação que geralmente nós temos quando nos deparamos pela primeira vez com alguém que é diferente da gente no seu modo de vestir, no seu modo de falar, no modo como ele trata o próprio corpo e acaba colocando ou um alargador na orelha, piercing, pinta o cabelo dessas muitas cores possíveis, faz um monte de tatuagem até no rosto? Eu posso dizer que a primeira coisa, o primeiro sentimento que a gente tem quando a gente encontra alguém que é diferente da gente, no modo de ser, no modo de vestir, no modo de amar, é sentir um estranhamento, né? Isso é do ser humano, a gente estranha mesmo, porque não é o nosso habitual. Você não fica
surpreso quando se encontra com alguém muito parecido com você. Na verdade, você se identifica e até tenta buscar fazer alguma amizade, buscar algum ponto de contato para iniciar uma amizade, uma proximidade. Mas quando é muito diferente, nós habitualmente vamos meio que levantando muros, porque a gente vai dizendo assim, olha, tem uma fronteira entre a gente, nós estamos separados, nós somos diferentes. Esse estranhamento inicial, ele pode assim acabar muito mal, porque ele nos impede de conhecer as pessoas como elas são. E esses estranhamentos não são outra coisa senão uma falta de acolhimento das pessoas como elas são. E eu trouxe esse texto essa manhã para a gente refletir exatamente sobre a questão da acolhida que nós temos com as pessoas. Vamos lá. Abraão estava sentado na entrada da sua tenda, e assentado ali na entrada da sua tenda, no calor do dia, no mais calor do dia, naquele momento assim que eu imagino que Abraão não tinha vontade de levantar para fazer nada, estava muito quente. O texto diz isso para a gente. Ele estava ali quietinho na dele, quando de repente apareceram três homens à entrada de sua tenda. Abraão, nesse momento, ele era um nômade, ele vivia viajando ali com seu gado à medida que o pasto ia melhorando numa região ou outra. Ele vivia numa vida de nômade, semi-nômade. Ele não tinha não era uma cidade onde ele estava, era onde estava assentado o seu clã, a sua família, os seus criados. E ali onde ele estava, de repente apareceram pessoas. Na antiguidade, era muito difícil se encontrar com outras pessoas quando você estava viajando. Lembremos que, embora hoje nós sejamos quase 8 bilhões de pessoas no planeta, houve um tempo que não era assim. Esses números aumentaram muito nos últimos 100, 150 anos. E pensemos que nessa época a população mundial era muito pequena. A grande Belo Horizonte deveria ter mais gente do que o mundo inteiro dessa época. E imagina isso espalhado na face da Terra. É gente para chuchu. É gente para chuchu, entre aspas, porque tem mais terra, muito mais terra do que tem hoje, né? Para pouca gente. Então, quando você estava viajando, quando você estava indo de uma cidade até outra, se você encontrasse alguém no meio do caminho, era muito comum você se aproximar, seja para compartilhar uma fonte d'água, para compartilhar um alimento, para compartilhar uma história, para conversar, porque você estava encontrando com gente. E aqueles que encontravam-se com essas pessoas, elas faziam questão culturalmente de praticar a hospitalidade, que era mais ou menos assim. Um viajante aparecia ali, seja numa pequena cidade de não mais do que 100 pessoas, isso é uma cidade grande para essa época, não mais do que 100 pessoas, e quando ela aparecia ali, ela ficava quietinha até que alguém a percebesse. E se alguém a percebesse, o primeiro que percebesse deveria chegar até ela e falar: olha, vem até minha casa, eu vou te dar repouso, você vai descansar, eu vou te alimentar, eu vou te reabastecer com água para que você continue a sua viagem. Essa foi uma prática cultural que foi considerada como sagrada pelo povo da antiguidade, porque você salva uma vida ao fazer isso. Imagina, você está viajando, você não sabe onde tem fontes de água, tem muito deserto nessa região, tem pouca fonte de água. Você encontra com o povo que tem uma fonte d'água, então você para ali e você vai alimentar. E a sua obrigação, enquanto pessoa que está sentada ali, ajudá-la para que ela continue e não morra. Então isso foi considerado sagrado na antiguidade. Abraão, quando vê então aqueles três homens, ele corre, se prostra diante deles. E ao se prostrar, ele começa então fazer um sinal de servidão, se abaixar. Ele fala assim: olha, eu estou a serviço de vocês, eu estou prostrado diante de vocês,
porque eu vou servi-los, porque eu entendo a prática da hospitalidade como algo sagrado. É sagrado para minha gente também. Muitos povos que serviam aos vários deuses da antiguidade tinham essa prática. E Abraão está dizendo o seguinte com isso: olha, entre o meu povo é assim também. Então eu venha, eu quero servir vocês. Vem cá, vamos descansar. E ele prontamente se oferece para lavar os pés, para arrumar ali um pequeno banquete para eles. E eles aceitam. Eles aceitam e aceitam essa hospitalidade de Abraão. E Abraão fica muito feliz com essa hospitalidade e ele sai em disparada, vai até Sara, fala: Sara, sabe aquela receita de bolo que é da sua mãe, de pão? Tá na hora de tirá-la do fundo do baú, porque chegou viajante, a gente vai banquetear com eles essa noite. Pediu a Sara para fazer o pão, corre até o seu criado e fala assim: olha, pega um bezerrinho novinho, com a carne bem macinha, que hoje nós vamos comer baby beef. Chegou o viajante aí, eu quero dar para eles o melhor, a carne mais macia, mais gostosa de comer, então hoje é isso. E ele então corre ainda e fala assim: gente, e precisamos também de leite, precisamos de uma coalhada, eu vou servir para vocês o melhor que eu posso oferecer, eu vou dar para vocês o melhor que eu tenho para fazer. Ele providencia isso tudo e ele fica ali de pé, sabe, ansioso. Quando, eu não sei vocês, mas eu, quando faço comida, eu fico ansioso para esperar a resposta de quem está comendo, para falar assim: olha, tá bom, ficou legal. E ele fica ali como um chefe de restaurante, ansioso para receber a sua estrelinha Michelin, esperando eles comer. E eles comem, se fartam e levantam para ir embora. Levantam-se para ir embora. E Abraão, com essa prática dele, antes de falar da ida deles para embora, ele acolheu pessoas que não conhecia. Parece estranho para a gente, mas para esse povo da antiguidade, isso era muito comum. Isso era muito comum. Eles não conheciam e não sabiam que era o próprio Deus que estava ali. Eles tratam eles como se fossem homens comuns, como se fossem viajantes. Prova disso é que Sara, quando é adiante, depois que eles comem, eles falam assim: Sara, você vai engravidar, daqui um ano eu vou passar aqui, você vai estar com um bebê. Ela ri, porque são palavras de desconhecidos. Como assim? Quem são vocês para falar tais coisas? Aí os homens viram para ela e falaram assim: olha, você acha que tem alguma coisa impossível para Javé? Não tem, não. São sim pessoas desconhecidas para Abraão, porque eles tratam eles de meu senhor e não Javé. No texto original, tá lá o nome de Javé no começo e Abraão trata sempre como meu senhor. Um tratamento humano. Embora as nossas Bíblias traduzam o nome de Javé como senhor, aqui não está escrito Javé quando aparece na sua versão. Senhor, está escrito apenas Senhor com minúsculas e não com todas as maiúsculas, como é na maioria das traduções. Esses homens, então, que eles só ficaram sabendo que se tratava do próprio Deus depois, quando eles estão indo embora. Eles estão indo embora e Deus vira e fala assim: olha, eu vou dividir com você, Abraão, segredos que eu tenho a respeito de um povo que eu estou indo visitar na cidade de Sodoma. Eu vou abrir meu coração para você e contar essas histórias, Abraão, porque eu tenho esperança de que você vai cuidar de um grande povo que vem por aí. Aí sim, ele começa a entender que não se tratavam apenas de homens, mas se tratava de Deus e de anjos. Os homens partiram, então, e Abraão os acompanhou, e eis que Javé fala com ele: olha, o grito de Sodoma e Gomorra chegou até mim, e eu vou lá, eu desci. Aí sim Abraão entende: olha, quem que desce é Deus. Eu desci para ir lá, porque eu quero ver se é verdade o que estão falando, o que esse povo faz. Se a maldade que esse povo faz é verdade, eu quero ir lá saber. Eu mesmo estou indo lá.
Eu estou aqui nessa comitiva para ir lá. Depois que ele fala isso, ele dispensa os anjos. Os dois homens anjos, que agora sabemos que são anjos, vão caminhando para Sodoma. E Abraão retém Deus. E começa a negociar com Deus. Deus, não faz isso não. E se lá tiver um tanto de justo, no meio daquele tanto de pecador, o senhor não vai perdoar não? Ah, tá. Se tiver 50 justos, eu perdoo. Ah, Deus, mas se não fosse 50, foi um pouquinho menos. O senhor não perdoa não? Tá, eu perdoo. E a negociação é bem engraçada aos meus olhos, que Deus vai negociando e vai abaixando até chegar em 10. Aí quando chega em 10, Abraão não negocia mais. Ele negocia porque ele sabia que, além de tudo, estava naquela cidade o seu sobrinho Ló. E ele vai negociando porque ele sabe que seu sobrinho é justo. Ele sabe que seu sobrinho é diferente do povo daquela cidade. Ele vai negociando o máximo que pode e consegue. Depois disso, Deus não segue para a cidade. Deus faz o quê? Ele volta para o seu lugar, assim diz o texto. Mas os homens continuam e aí chegamos ao capítulo 19. Os homens chegam até a cidade. E assim que eles chegam de noite, olha para você ver, chegaram de noite até a casa, até a cidade de Sodoma, quem estava à porta da cidade? Ló. Ló estava numa posição importante, que é ficar à porta da cidade. É como se fosse um delegado, como se tivesse uma posição importante na cidade de fiscalização, de trabalhar junto com os julgamentos dos problemas da cidade. Uma outra prática antiga, comum da antiguidade. E ele conquistou essa prática depois, exatamente, quando a cidade de Sodoma e Gomorra, algum tempo atrás, entrou numa guerra e perdeu. E ao perder essa guerra, o povo que venceu a guerra entrou na cidade, destruiu a cidade, violentou a cidade e as suas mulheres e crianças, e levou cativo os alimentos e as pessoas como escravas. E essas pessoas foram resgatadas por Abraão, que ficou sabendo que seu sobrinho havia sido sequestrado junto com a cidade de Sodoma. Abraão vai até lá, vence a batalha e traz de volta Ló e os demais habitantes, e eles voltam para a cidade. Essa cidade aqui, ela tinha sido devastada, e agora Ló estava recebendo os viajantes do mesmo modo que Abraão fez. Assim que ele vê os viajantes, os dois homens à porta, ele se prostra diante deles, no mesmo sinal de Abraão, falando: olha, eu estou a serviço de vocês. Entrem aqui, vamos até minha casa, que lá vocês serão acolhidos. E do mesmo modo que Abraão no começo não sabia que se tratavam de anjos, Ló também não sabia. Não sabia que eram apenas homens. E isso vai ser lembrado lá no texto de Hebreus, capítulo 13, verso 2. O escritor de Hebreus diz o seguinte: não vos esqueçais da hospitalidade, porque alguns, não sabendo, acabaram acolhendo anjos ao praticá-la. Está tratando de Abraão e Ló. Ló também não sabia que se tratava de anjos, mas praticou a hospitalidade. Como era usual na prática, os anjos negam na primeira vez, os homens falam: não, não queremos, nós vamos dormir na praça. É, bateu na gente aqui uma vibe de Bruno e Marrone, a gente vai dormir na praça, seu guarda, pensando nela. E nós vamos ficar por aqui mesmo. O Ló, como é também da prática, insiste. Isso era fazia parte do rito da hospitalidade. Quando alguém te oferecia hospitalidade, você negava, porque você não sabe se o intento daquela pessoa é verdadeiro. Se for intento, ela vai insistir. Ló insistiu e os anjos foram para a casa dele e adentraram lá. Ficaram abrigados debaixo do teto de Ló. Só que a história não termina aí. No verso 4 diz que a casa foi cercada por homens. Todos os homens da cidade, do mais novo até o mais velho, cercou a casa. O verso 5 diz pra gente o seguinte do capítulo 19.
Chamaram Ló e lhe disseram: onde estão os homens que vieram para a tua casa esta noite? Traze-os para que deles os abusemos. Por que esses homens fizeram isso? Era comum, meus irmãos, na antiguidade, as pessoas fingirem-se de viajantes, entrar numa cidade, ser hospedados na cidade e, a partir disso, conhecer as riquezas e as defesas e as falhas dessas defesas da cidade. É uma prática tão comum que a gente vai ver isso acontecer lá adiante, quando Moisés manda espias até a terra para saber o que tem na terra e como eles vão entrar na terra. Depois ainda de Moisés, Josué também vai fazer isso para entrar em Jericó. Então era uma prática de guerra muito antiga. E certamente quando a cidade de Sodoma foi tomada, quando eles perderam a guerra, essa prática do falso viajante foi utilizado. E eles, praticando a hospitalidade, acabaram caindo nesse erro e a sua cidade foi devastada. Na memória daquele povo, as lembranças da violência sofrida pela derrota da guerra, invasão da cidade, levada do povo como escravo, ainda era presente. Os viajantes que chegaram naquela noite, eles podiam ser muito bem espias. Olha que estranho, chegaram de noite. Não dá para ver. É muito estranho. Não estou fazendo aqui advogado do diabo, fazendo defesa dos habitantes. Estou apenas lendo a história como ela está narrada. Os sodomitas queriam violentar aqueles viajantes. Tragam-nos para fora para que violentemos. Mais do que a violência sexual, o que eles queriam era subjugá-los da condição de gente para a condição de propriedade. O texto sagrado proíbe fazer isso com o homem, homem se deitar com o homem, exatamente por isso. Por dois momentos, na verdade. O primeiro é usar a prática sexual como culto a outros deuses, prática muito comum entre outras religiões da época. E a segunda parte, que é transformar gente em propriedade. Mulher era entendido como propriedade. E se você ler também Juízes 19, isso mesmo, você vai ver que tem uma história muito parecida com essa. Mulher era tida nessa época, culturalmente, como propriedade. O crime dos habitantes de Sodoma é o da violação da hospitalidade, confirmando o que Javé tinha dito lá nos versos 20 e 21 do capítulo 18. Seu pecado é muito grande. Só que entre esses homens que temiam e queriam, antes de ser atacados, atacar, tinha Ló, que havia recebido esses homens sobre a sua casa, e ele manteve os seus votos de hospitalidade, sai para fora, fecha a porta atrás de si e não permite, ele vai negociar. Ele não quer que seja feito mal aos viajantes. A situação de total desespero que faz com que Ló ofereça suas filhas virgens para aplacar a ira daqueles homens. A honra da mulher que a mulher tinha nessa época, ela era inferior à sacralidade da hospitalidade. Verso 8. A esses homens nada façais, porque entraram sobre a sombra do meu teto. Ló estava dizendo com isso: eu não os conheço, mas eu os acolhi. Eu os recebi como hóspedes e enquanto estiverem em minha casa, são como membros de minha família. Estou me expondo à violência de vocês, para que eles fiquem a salvo. Eu corto em minha própria carne se preciso for, e o faço oferecendo as minhas duas filhas. Mas não façam mal a eles. Eles se recusam, parte para cima de Ló, e os homens que estavam dentro da casa puxam ele para fora e fecham a porta,
E os anjos dão uma demonstração de poder, dando cegueira àqueles homens para que eles não vejam o que está acontecendo dentro da casa e não encontrem a entrada. Meus irmãos, a hospitalidade no mundo antigo é apreciada por Javé também nos textos do Antigo Testamento, e a gente vai ver isso. Além dos textos do Antigo Testamento, no Novo Testamento é amplamente incentivada a prática da hospitalidade no Novo Testamento. O apóstolo Paulo, escrevendo aos Romanos, ele indica: praticai a hospitalidade. Isso é tão sério também no Novo Testamento que lá em Lucas 7 é narrado que Jesus entrou na casa de um fariseu chamado Simão. Simão chamou Jesus para entrar na sua casa, dando um sinal de que ele era um praticante da hospitalidade, mas ele foi desmascarado por Jesus quando uma mulher pecadora também entrou na casa chorando e foi lavar os pés de Jesus com suas lágrimas e com seus cabelos e derramar perfume em Jesus. A falsa hospitalidade de Simão ela foi escancarada quando o fariseu começou a duvidar da integridade de Jesus e do fato dele ser um profeta também. Será que ele é mesmo profeta? Porque se ele fosse, ele saberia que estava tocando nele uma pessoa que é pecadora. A questão da hospitalidade, ela é tão sensacional, meus irmãos e irmãs, e ela é tão necessária, que ela não dá espaços para moralismos. A pessoa é pecadora, ela merece hospitalidade. A pessoa comete pecado, ela merece hospitalidade. Não é porque peca-se que a hospitalidade é negada na Sagrada Escritura. A acolhida de Simão não era integral. Jesus vai então e conta uma história, em seguida aponta para a mulher e fala para Simão: Simão, vês esta mulher? Entrei em tua casa e não derramaste água nos meus pés. Ela, ao contrário, regou-me os pés com lágrimas e enxugou com os cabelos. Não me deste o ósculo quando entrei. Ela, porém, desde que entrou, não parou de me cobrir os pés de beijos. Não derramaste o óleo na minha cabeça. Ela, ao invés, ungiu-me com perfume. Por essa razão te digo... Agora falando para a mulher: seus numerosos pecados lhe são perdoados porque demonstrou muito amor. A acolhida da mulher foi muito mais sincera do que a de Simão. Simão não acolheu Jesus na sua integridade e não acolheu a mulher na sua integridade. Simão era hospitaleiro com quem lhe convia, com quem era parecido com ele, com quem ele achava ser parecido. Ele achou que Jesus era um igual a ele. Por isso ele acolheu Jesus, mas ele percebeu que Jesus era diferente. E ele pensa: será que eu tinha que ter convidado esse homem mesmo? E aqui agora Jesus fala: olha, ela me acolheu de verdade. Ela me preparou para a viagem, porque a acolhida é uma preparada para continuar o caminho, para continuar a vida. Ela me acolheu para que eu continue a minha vida. Você não fez isso. A sua acolhida é da boca para fora, Simão. A verdadeira hospitalidade é aquela que acolhe o outro na sua integralidade, sem preconceitos ou questionamento. Se você ler o Salmo 23, você vai ver uma belíssima história de acolhida e hospitalidade sem questionamento. E Jesus é tão claro a respeito disso que quando ele manda os seus discípulos para poder anunciar a chegada do reino, ele comissiona os 12 para a missão, ele fala assim: olha, se alguém não receber vocês, sacode a poeira dos pés de vocês, não traz para cá nem a poeira dos pés daquela cidade, não, porque vai ter menos rigor no dia do juízo para Sodoma e Gomorra do que para essas cidades. Por que Jesus está falando isso? Porque a deixar de acolher Jesus na sua integralidade
é deixar de acolher o reino, é deixar de acolher uma outra proposta de ser povo de Deus, de entender a vida, de fazer os seus relacionamentos acontecer. É pior do que a falta de acolhimento no mundo antigo. Em nossos dias, graças a Deus, a gente não precisa mais ficar na porta de nossas casas esperando passar algum desconhecido para a gente oferecer abrigo. Mas ainda a gente precisa praticar a hospitalidade. Ainda há necessidade de exercer hospitalidade de alma. Isto é, uma acolhida das pessoas como elas são, do jeito que elas são em nossos corações. Pois isso, como fez a mulher pecadora, é prova de amor. Acolher as pessoas como elas são, e não como nós gostaríamos que elas fossem. Hospitalidade integral é necessária. É preciso acolher as pessoas da forma que são, lutando contra todo o preconceito que há em nós ao diferente. Ser justo, e Ló foi chamado de justo, quando falamos de hospitalidade, é praticar o acolhimento integral das pessoas e defendê-las como se fossem da nossa família. Será que temos praticado a hospitalidade genuinamente cristã? Será que temos acolhido as pessoas ou temos criticado elas pelo que elas fazem, pelos seus erros, pelo jeito como elas amam? Como será que a gente tem feito? Eu acho que, infelizmente, a resposta todos nós sabemos. Meu querido irmão e minha querida irmã, eu deixo essa reflexão para você nessa manhã de domingo, pedindo a Deus para que você seja um verdadeiro e uma verdadeira hospitaleira, para que haja em você o acolhimento das pessoas como elas são, e não como você gostaria que elas fossem. Porque é assim que Deus acolhe a gente. Deus acolhe a gente e não pergunta de onde a gente veio, por que que a gente veio. Ele simplesmente acolhe. E é essa acolhida que Deus espera que tenhamos uns com os outros. Que Deus te abençoe. Que Deus te ajude a ser o hospitaleiro que as pessoas precisam. E que elas sejam bons hóspedes ao entrar no seu coração. Que Deus te abençoe. Em nome de Jesus. Amém. Meu irmão e minha irmã, hoje é um domingo para nós especial, porque nesse domingo nós celebramos aqui virtualmente a Eucaristia, ação de graças. Momento muito íntimo de encontro com o nosso Deus, momento de proximidade com o nosso Deus. Por isso eu convido você a acompanhar a leitura que está na primeira carta de Paulo aos Coríntios, no capítulo 11, versículos 23 a 26 e também o versículo 28. Eles dizem assim: porque eu recebi do Senhor o que também vos entreguei, que o Senhor Jesus, na noite que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, o partiu e disse: isto é o meu corpo que é dado por vós, fazei isto em memória de mim. Este é o pão, corpo do Senhor Jesus Cristo, que foi dilacerado, que foi maltratado e que ele deu por nós, para que tivéssemos vida, como fez antever o profeta Isaías, no capítulo 53. Ele foi moído pelas nossas transgressões. E por semelhante modo, depois de haver ceado, tomou também o cálice, dizendo: este cálice é a nova aliança no meu sangue. Fazei isto todas as vezes que o beberdes em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes o cálice, anunciais a morte do Senhor até que ele venha. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim como do pão, e beba
do cálice. Em homenagem ao Reverendo Jorge, que não temos aqui hoje, nesta manhã, para que ninguém sinta tanto a falta dele, lembrar que ele sempre gosta de dizer que se fizermos uma análise nossa própria do estado nosso, ele usa o termo, o único veredito será culpado. Porque nenhum de nós é bonzinho, nenhum de nós é justo, nenhum de nós é completo, nenhum de nós tem mérito em participar desta mesa em que fazemos parte do corpo e do sangue do Senhor Jesus Cristo. Nenhum de nós. Esse cálice é a nova aliança no sangue. Já não é mais na lei, é no sangue. O sangue que nos lava, que nos purifica, que nos tira todo o pecado. A morte da cruz nos expia todas as nossas culpas. E sempre gosto de dizer, a ressurreição do Senhor nos justifica diante do Pai. E assim, por causa dele, e não pelo nosso mérito, nós somos participantes desta mesa. Por isso, meu irmão e minha irmã, se você ainda não preparou aí na sua casa o vinho e o pão, dá uma corridinha lá, prepara, que ainda dá tempo de você participar conosco. Que o Senhor assim te abençoe. Amém. Oremos pelos elementos da ceia. Senhor nosso Deus e nosso Pai, graças te damos, ó Deus, por esse pão que representa o corpo do Senhor, partido em nosso favor, e que agora juntos, apesar da distância, celebramos, ó Deus, esse pão partido em nós, por nós, através do Cristo e que nos alimenta nessa manhã de domingo. Te agradecemos, ó Deus, porque o Senhor se partiu para nos alimentar. Que esse pedacinho de pão, consagrado ao Senhor, venha nos alimentar nesta manhã de domingo. Amém. Senhor nosso Deus e Pai, continuando falando com o Senhor em nome de Jesus, nós oramos pelo vinho, pelo suco de uva que simboliza o teu sangue derramado na cruz do Calvário. Sabemos que teu sangue é quem nos lava de todo pecado, Senhor, e é exatamente este sangue, essa vida que o Senhor traz sobre nós, é que modifica a nossa vida. Nós agradecemos a Deus porque o Senhor, do seu plano existencial, entrou no nosso plano, se fez vida, e a sua vida é exemplo, é modelo, é força, é motivo da nossa salvação. Obrigado a Deus pelo cálice que o Senhor traz até a mesa para nos lembrar disso. Muito obrigado, Senhor. Que esse cálice, ó Deus, nos ajude a lembrar qual é a nossa tarefa e a nossa missão diante do sangue derramado no mundo. Amém. Uma vez que falamos do pão, do comer o pão em memória do Senhor, celebrando a morte até que ele venha, do tomar o cálice, que é a nova aliança no sangue de Jesus Cristo, eu convido você, meu irmão e minha irmã, a tomar do pão comigo e comer, e a tomar do cálice e a beber. Bebamos juntos, celebremos juntos, até o dia do Senhor Jesus. Bendito seja o Senhor. Graças a Deus.
Louvado seja o nome do Senhor, que nos convidou para esta farinha do trigo. É verdadeiro alimento. Vamos comer dele todos. Isso é meu corpo, dado em favor de você. Servido, compartilhado, é o remédio dos males. É meu sangue derramado, essa é a nova aliança. E eu, o Cordeiro, morto em favor de você. Recebe mais convidados, chegam de noite, de dia, e vem de todos os lados, antecipando o dia da minha volta para cear com você. Meus queridos irmãos e irmãs, eu convido vocês agora a orarem comigo a oração que Jesus nos ensinou, dizendo assim: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino e seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje e perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, chegamos ao fim de mais um culto. Que Deus nos abençoe e que Deus nos prepare cada vez mais para a semana que está entrando, trazendo sobre nós muita paz, muita serenidade para enfrentarmos os desafios que vêm adiante. É por isso que agora eu impetro sobre vocês a bênção apostólica, estenda suas mãos em sinal de recebimento. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor sem fim de Deus Pai Todo-Amoroso, o consolo, a comunhão,
e a direção do Santo Espírito seja com cada um de nós aqui reunidos e espalhados na face da terra, hoje e para sempre. Amém. Sendo assim, vão em paz, tenham uma excelente semana, cheia da presença de Deus sobre você e sobre a sua família. Amém.